que pensa viver intensamente e desafiar o tempo. Foi assim na infância, é assim na vida adulta. Nos 101 anos de Dercy Gonçalves, a atriz decidiu voltar para casa. Numa reportagem especial, a repórter Mônica Puga foi conhecer a cidade onde tudo começou e acompanhou a comemoração de mais um aniversário. Quem vai completar mais de 100 anos tem pressa. E Dercy Gonçalves gosta de comemorar tantos aniversários. Por isso, parte para mais uma festa em Santa Maria Madalena. A cidade onde Dercy nasceu, Dolores Gonçalves Costa, fica a 223 quilômetros do Rio. Na parada para o cafezinho, as lembranças. Voltar a Santa Maria Madalena é voltar para o berço da minha mãe. É voltar pela barriga da minha mãe. E as homenagens começam antes de chegar à cidade. Depois de 4 horas de estrada, ela inaugurou uma escola. E não faltou alegria. E nem a famosa irreverência. A terra natal de Dercy tem apenas 11 mil habitantes e comida que deixa uma estrela de Madalena com água na boca. Aqui, eu tenho certeza que a galinha come milho, porque eles não estão dando mais milho, a galinha está dando ração. Foi nesta casa que Dercy nasceu e viveu até a adolescência. Filha de um alfaiate de uma lavadeira, ela cresceu sem a mãe, que abandonou o lar. E a menina, que sonhava em ser artista, decidiu ir embora. Esta era a estação ferroviária de Santa Maria Madalena. Foi daqui, aos 14 anos de idade, que Dercy Gonçalves tentou fugir pela primeira vez para se juntar a um grupo de teatro. O pai, é claro, não permitiu. Por isso, ela passou a noite aqui, escondida, debaixo de um vagão de trem. O cachorro, vai mais aqui. Eu não tinha medo de cachorro. Localizada pelo pai, Dercy teve que voltar para casa, mas foi por pouco tempo. Fugiu de novo e, desta vez, conseguiu uma chance. Não sabia nem o que era teatro. Nunca tinha visto na minha vida. Mas vi, aprendi e fiz. Foi o começo de uma vida de aventuras. Boa de comédia, logo ganhou espaço nos palcos. Daí, para o teatro de revista, foi um pulo. Teve uma filha, casou, se separou e a carreira emplacou mesmo nos anos 60, quando fez tudo ao mesmo tempo, teatro, televisão e cinema. Estrelou mais de 20 chanchadas, ao lado de nomes como Grande Otelo e Zé Trindade. Ah, era você, Ofélia. Sou eu, Armindo Tampinha. E por que tantos palavrões? Mas o que que tem Eu nasci pra fazer rir, de qualquer maneira. Dercy trabalhou em circos, bares, cabarés, parques de diversão e nos cassinos. Mas ganhou dinheiro mesmo no teatro. Foram mais de 150 peças, 36 filmes e 15 trabalhos em televisão. Aqui no SBT, teve programas e participações especiais. Como todos sabem, não. Termina em morte. Não, morrer não. Eu falei que eu não quero morrer. Eu não morro em lugar nenhum, pô. Eu tenho compromisso com o Silvio Santos, não posso deixar ele na mão. Ela também mexeu com o carnaval carioca. Aos 84 anos, fez furor no sambódromo. E aos 97, um pouquinho mais comportada, repetiu a dose. Um pedacinho dessa história está aqui, no Museu Dercy Gonçalves. O brilho de centenas de vestidos, figurino caprichado. Ah, minha chata! Olha meu diploma! A centenária artista mostra que a vida não deixou tantas marcas assim. Afinal, foram uma tuberculose, um câncer e olha só. E acreditem, ela garante que é a mais velha. Na verdade, são 102 anos. 102 anos. O escrivão daqui disse, me chamou e disse assim, a seu pai registrou tudo junto. E eu, então, estou separada da minha irmã. 6 meses, não é possível? Eu sou mais moça. O que mais impressiona é a vitalidade de Dercy Gonçalves. 15 horas depois dela ter saído do Rio de Janeiro para comemorar o aniversário aqui em Santa Maria Madalena, ela continua de pé, firme e forte, participando de todas as homenagens. Madalena amanhece. Foi só um soninho básico e lá vai Dercy. Apaixonada pela vida, mas amiga da morte, ela projetou e mandou construir seu mausoléu. A pirâmide de vidros e sol fica do lado de fora. Não havia lugar para tanto exagero dentro do cemitério. É aqui que eu quero ficar. É aqui que eu vou dormir. Não tenho pressa de vir, mas a hora que vier, estou feliz.
todo o Brasil.